Bom dia a todos, bem-vindos a esse terceiro dia do 5º Congresso Internacional de Jornalismo de Educação, da GEDUCA. Eu sou Fábio Takahashi, sou diretor da GEDUCA e editor na Folha de São Paulo. Hoje eu vou ajudar aqui na conversa com um pessoal fantástico, que a gente vai falar sobre como tornar a cobertura sobre desigualdade mais interessante. Desigualdade é o tema principal aí do nosso congresso desse ano. Com a gente, aqui, como debatedoras, nós vamos ter a Adriana Carranca, jornalista, especializada na cobertura de conflitos, crises humanitárias e direitos humanos, com um olhar especial sobre a condição das mulheres. É colaboradora de veículos como The New York Times, Atlantic, Grantham Magazine, Foreign Policy Magazine, e ela é autora do livro infantil Malaya, A Menina que Queria Ir para a Escola. A Erika Fraga vai estar com a gente também, repórter especial da Folha de São Paulo desde 2010, atuou como repórter de finanças e correspondente da Folha na Inglaterra. Entre 2005 e 2010, ela atuou fora da comunicação, ao trabalhar como analista de economia e política na América Latina para The Economist Intelligence Unit. A Flávia Oliveira também está com a gente, é colunista do jornal O Globo. Ela comenta economia nos telejornais Estúdio I e edição das 18, em pauta e jornal das 10, do canal Globo News e CBN Rio, da Rádio CBN. É podcaster no Angu de Grilo, parceria com a filha e também jornalista Isabela Reis. A Juliana Bianconi é cofundadora e diretora da Gênero e Número, organização de mídia criada em 2016, que produz jornalismo de dados com recorte de gênero e de raça. Ela é jornalista pela Universidade Federal de Pernambuco, pós-graduada em Política e Relações Internacionais pela Escola de Sociologia e Política de São Paulo. A gente vai estar aqui com os intérpretes de Libras, que estão na mesa, né, e vão se revezar, a Michele Alonso e Yuri Borges. Como as demais mesas, né, do Congresso, vocês podem mandar perguntas via chat aí da plataforma. Bom, vou começar... A gente vai começar aí com essa conversa, com uma pergunta geral para todas as participantes, que é o nome da mesa, né? Como vocês acham que a gente pode deixar a cobertura sobre desigualdade mais interessante? Primeiro, a Adriana Carranca. Obrigada, Adriana. Obrigada, eu queria agradecer, Fábio, pelo convite, agradecer a GEDUCA, eu admiro muito, eu vi essa ideia nascer na redação lá do Estadão, com a Renata Cafardo, Serginho, com o Paulo, e fico muito orgulhosa de ver onde vocês chegaram, como vocês cresceram, então agradeço muito pelo convite, também deixar aqui minha admiração por essas mulheres incríveis, né, que estão aqui com a gente hoje. Eu posso falar um pouco sobre a minha própria experiência. Eu trabalhei em vários veículos, onde eu fiquei mais tempo foi o Estadão, eu fiquei 15 anos no Estadão, e essa questão de como você tornar, né, a cobertura não só da desigualdade na educação, mas de questões sociais, de desigualdade em geral, né, da pobreza, dos problemas do Brasil,
mais atraente, me frustrava muito sempre, porque também eu peguei um período, acho que nós todas pegamos um período de declínio, né, da imprensa, pelo menos a imprensa tradicional como a gente conhecia. A revolução da internet trouxe coisas muito boas e também coisas ruins. Então, a própria escrita do Malala, a menina que queria ir para a escola, foi uma resposta que eu encontrei a isso, né? Que era, eu, a princípio, fui ao Paquistão para escrever uma história, um livro-reportagem sobre o impacto da guerra nas mulheres, tendo como história principal a Malala. A Malala ainda estava em coma, a gente não sabia se ela nem se ela sobreviveria. Ela, na ocasião, ela não era conhecida como ela ficou, né, no mundo todo, ela era conhecida no Paquistão e algumas pessoas que acompanham o que acontece ali naquela região, mas ela não era o que ela se tornou, né? Ela praticamente levou um tiro com 14 anos, foi transferida em coma para um hospital na Inglaterra e acordou o Prêmio Nobel da Paz, que foi também uma loucura para ela mesma, né? E a minha ideia, quando eu fui para lá, eu comecei a seguir esse briefing, né, de tentar falar sobre o impacto da guerra nas mulheres e meninas, mas quando eu voltei, foi exatamente isso que eu pensava, né? Puxa, mas por que que eu vou escrever esse livro para os adultos, né? Eu, na época, tinha uma sensação de que as pessoas, que é uma sensação que eu tenho até hoje, que as pessoas, os adultos, né, já têm a sua cabeça já cheia de preconceitos, de estereótipos, de conceitos pré-concebidos, ideias pré-concebidas, e estão muito pouco abertos para aprender, para dialogar. A gente tem, acho que isso tem se intensificado com a questão das notícias falsas, né? Essa polarização que é usada pelos políticos populistas para controlar, né, a população, né? Você cria o caos. Isso já era uma estratégia dos colonizadores na África, né? Você divide para governar, você cria o caos para poder controlar. Então, o livro da Malala, que é esse infantil, para quem não conhece, ele foi uma resposta a isso. Eu comecei a pensar que a gente precisava colocar sementes no coração das crianças, né? Uma outra questão é que, só ainda falando do Malala, a resposta foi maravilhosa, né? Eu fui conversar, por exemplo, com crianças, uma escola judaica ortodoxa, só de meninos, e os meninos muito interessados em saber mais sobre a Malala, sobre a religião muçulmana, sobre o lugar onde ela vive. Isso foi, para mim, assim, uma grande surpresa, uma surpresa muito positiva. Uma outra questão é que eu já falava isso há muito tempo no Estadão, era que o jornal precisa estar nas escolas, né? Para a gente criar novas gerações de leitores. A gente fala muito do estímulo da leitura, né? As escolas trabalham muito o estímulo da leitura, mas não da notícia. A gente ainda não entende a notícia como um direito humano. E a notícia, quando eu digo, não é notícia falsa, porque notícia falsa não é notícia, é só mentira. Notícia falsa para obter vantagem não é notícia, é fraude. Então, a gente precisa voltar para a escola, né? Plantar essa sementinha da informação, a informação correta, a informação checada, como um direito. E também da participação democrática, até mesmo das crianças, né? Que começa lá, as pessoas tomarem consciência e tomarem propriedade, né, do que é seu, da escola pública, da rua, da convivência, na sua vizinhança, né? E isso a gente não tem na escola. Eu acho que a gente precisa
parar, respirar e começar de novo. O hábito da leitura e também a própria televisão, com a concorrência da internet, de você hoje tem uma opção, né, uma oferta enorme de canais e de sites e vídeo, e você acaba que as pessoas se perdem um pouco nisso, né? Perderam realmente o hábito de procurar todos, sabe aquela coisa de sentar no café da manhã e abrir o jornal? Quer dizer, hoje poderia ser a internet, mas as pessoas perderam o hábito de ver notícia, de querer ver, saber o que está acontecendo e se envolver com isso, muito por culpa dos jornais, um pouco também por culpa da própria crise, né? A chegada da internet é um momento de transição, crise econômica, que tornou muito caro, né, fazer jornalismo. A questão, os jornais tiraram correspondentes, né? Hoje a gente, os grandes jornais no circuito Rio-São Paulo conseguem cobrir muito pouco o Brasil, né? Então, a gente teve uma série de questões, e principalmente agora essa onda de notícias falsas que entra completamente sem filtro na internet, que dificultam esse sentimento de dificultam que a notícia seja atraente, que as pessoas tenham a informação como um direito humano e também como algo prazeroso e necessário, você saber o que está acontecendo com a sua vizinhança, com a sua cidade, seu país e com o mundo. Obrigado, Adriana. A gente vai certamente continuar alguns pontos aí que você levantou, mas agora eu queria ouvir a Érica. Bom, em primeiro lugar, bom dia a todos, a quem nos assiste aí do outro lado. Um prazer estar aqui hoje. Fábio e Camila, muito obrigada pelo convite. Assim, uma honra participar. Eu também sou fã da Geduca, assim como a Adriana. Lembro quando Fábio e Paulo começaram tem 5 anos, né, que você falou, o movimento para criar essa organização, né, essa associação, que acho que faz um trabalho incrível. Realmente, quem acompanha aí nos bastidores, né, os e-mails, as informações que vocês levam. Então, eu acho que, inclusive, isso é por aí que a gente melhora a qualidade da notícia, já entrando até um pouco, né, no tema da mesa. O trabalho que vocês fazem, acho que vai exatamente na linha de melhorar a qualidade da notícia, que de forma muito democrática, né? Porque, enfim, a associação está aberta a todos, assessores, jornalistas, qualquer veículo, e acho fantástico esse trabalho que vocês fazem de ajudar a melhorar a qualidade do que a gente produz. É uma honra estar aqui nessa mesa hoje com as três profissionais incríveis, Adriana, Flávia e Juliana, um prazer. Flávia, não posso participar de uma mesa com Flávia Oliveira sem dizer que é minha inspiração desde o início da minha carreira, quando eu comecei Foca lá no Globo. A diferença de idade entre a gente é pequena, mas a Flávia já era uma super jornalista, sempre foi, eu digo isso sempre. A gente não se vê hoje em dia com a frequência do passado, mas eu sempre falo com Flávia. Foi muito importante e é até hoje para a minha carreira. Tem coisas que ela me falava lá atrás no Globo que eu lembro, minha cabecinha lembra até hoje. E olha que eu estou bem caduca ultimamente. Mas, enfim, entrando aqui no tópico da mesa, eu hoje, pouco antes, tirei uns minutinhos para me preparar. E lembrei de um assim, eu acho assim, a escolha do tema, né, do seminário, né, em si, super relevante. Acho que ele em si, o fato de vocês terem escolhido esse tema da desigualdade, acho que já reflete um pouco, reflete muito o fato de que esse tema ganhou muita relevância, de fato,
nos últimos anos, e acho que é importante a gente ver também as coisas. Claro, a gente vive um período muito difícil, em muitos sentidos, não vou entrar nisso, até porque a Adriana já falou super bem, né, levantou vários pontos, mas eu acho que tem algo positivo da última década. É esse debate sobre desigualdade, né? Que acho que aqui no mundo todo ganhou relevância com trabalhos como do economista Thomas Piketty, né? Falando da, olha, a desigualdade na verdade aumentou e fomentando o debate da importância disso. Então hoje quando eu estava me preparando eu lembrei de um estudo da OCDE, né, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, de 2014, que falava, tentava fazer. Então, assim, eu acho que a primeira forma de chegar na audiência é mostrar, por que que a desigualdade é importante. Assim, muitos de nós, particularmente no meu caso, para mim, desigualdades, muito, acho que algum nível de desigualdade toda a sociedade sempre vai ter, mas sociedades muito desiguais são, para mim, desigualdade é injustiça. Mas isso é minha opinião, Érica, pessoal. Pode ter gente que não concorda e tem o direito de não concordar. Agora, meu papel como jornalista, eu vejo como reportar tendências, né? Eu escrevo principalmente sobre economia. Então, assim, desigualdade está aumentando, está diminuindo. Isso é um fato, né? Importante. Eu acho que é uma informação e, de novo, citando a Adriana, informação é um direito. Então, a gente tem que cobrir. Isso a gente já está fazendo. O segundo passo é mostrar às pessoas de por que isso importa, né? Então, o que que mostram estudos, pesquisas? Isso tem gente que que argumenta, inclusive, com argumentos consistentes, que parecem válidos, né, para se discutir, que o que importa não é a desigualdade, mas é pobreza. Então, se todos estiverem no nível, tiverem condições de ter uma vida digna, aí a desigualdade em si já não é tão importante, porque as pessoas, de forma geral, estão conseguindo viver bem. Então, não importa que meu vizinho é muito mais rico que eu, desde que eu também tenha direito a condições de vida dignas de cidadania. Mas, recentemente, nos últimos anos, conforme esse tema ganhou importância, você tem uma série de pesquisas tentando provar qual é o vínculo entre desigualdade e outros fatores. Então, assim, esse estudo do OCDE é um dos que tenta investigar a ligação entre desigualdade e crescimento econômico. Eu estava relendo ele hoje aqui antes do início, né, da nossa mesa, e essa frase, para mim, acho que resume um pouco essa questão do vínculo entre o tema e a audiência. Então, eles dizem uma frase: esse estudo encontra nova evidência de que o principal mecanismo pelo qual a desigualdade afeta o crescimento é minando as oportunidades educacionais para crianças de contextos socioeconômicos pobres, reduzindo a mobilidade social e dificultando o desenvolvimento de habilidades. Isso é notícia, né? Imagino que tenha sido quando foi divulgado em 2014, acho que com certeza foi, porque eu, enfim, me lembrava deles. Bobear, eu mesma escrevi sobre o tema na época. Mas eu acho que a forma de se conectar, uma das formas de se conectar com a audiência é mostrar por que que o tema é importante, quais são as consequências que o problema da desigualdade educacional, racial, econômica, de gênero, tem para a sociedade como um todo. Então, mostrar, olha, você pode não ser, não achar, não se sentir, ou achar que você não é pessoalmente impactado por essa questão, mas olha aqui, tem evidências, estudos e análises que mostram que sim.
e mostrar os mecanismos, né, pelos quais esses efeitos se dão. Então, esse é um ponto. O outro, eu vou ser breve, mas é algo com o qual eu tenho me envolvido mais recentemente. O Fábio, a gente trabalha junto na Folha e trabalhou junto num projeto recentemente. É, nós dois fizemos um curso, e outros jornalistas da Folha, da Fundação Gabo, né, que é uma fundação colombiana que é fundada lá atrás pelo escritor Gabriel García Márquez e que fomenta, apoia o jornalismo profissional. E a gente participou de um curso deles, uma formação, né, deles recentemente sobre jornalismo de soluções, né? E a gente, eu posso falar mais disso adiante, imagino que no debate talvez surja esse tema. E mais, basicamente, assim, em resumo, o que a Fundação Gabi e a outra associação, uma instituição americana que também participou dessa formação que a gente recebeu, eles defendem essa ideia de que jornalismo olha muito para problemas, mas ainda pouco para soluções, e que os problemas, sim, são importantes. Mas quando você não olha para também para as soluções, para o que pode estar funcionando para resolver aquele problema, você está contando uma história incompleta. E eu acho que para a questão da desigualdade, então a gente, por exemplo, na Folha, desenvolveu com apoio da Fundação Gabo, esse seminário era parte de um projeto, era parte de uma bolsa, né, que a gente ganhou deles para desenvolver um índice de equidade racial, que fizemos e foi divulgado em junho, meados desse ano. A ideia era tentar mostrar um pouco se há no Brasil diferenças regionais em termos de desigualdade e a partir desses resultados do que a gente encontrasse, tentar começar mesmo, porque é um projeto que está muito no início e é um trabalho assim de formiguinha, mostrar que soluções podem estar sendo testadas em nível nacional, em nível regional, enfim, por exemplo, a questão de cotas em universidades públicas foi algo que ficou muito evidente. Não foi a primeira vez, né, é claro que já tem diversos trabalhos aí de acadêmicos super reputados anteriores ao nosso, mostrando a importância das cotas, mas, por exemplo, esse foi ressurgiu mais uma vez também na construção desse nosso índice, como que as cotas estão ajudando a diminuir a desigualdade de oportunidades. E então, enfim, ou seja, é uma solução, né? Uma política pública barra solução que tem ajudado a resolver o problema da desigualdade educacional, que leva à desigualdade econômica, etc., e cai de novo na frase aí do estudo da CDE. Eu acho que, para começar isso, não sei se me excedi aí no tempo, mas a gente vai ter chance de retomar. Ótimo, Érica. Obrigado. Bastante coisa para a gente conversar daqui a pouco. Agora, Flávia, por favor. Oi, Fábio, bom dia. Fábio e Camila, bom dia a todos, todas, todos que nos assistem. Eu preciso falar da alegria de estar com essas mulheres, todas essas mulheres que eu admiro profundamente, Adriana, Juliana e Érica. Érica, que é meio um pouco filha profissional, não é tão grande, mas eu vi a jornalista profissional Érica nascer, e acho que isso faz uma grande diferença. E quero retribuir, minha querida, o carinho, o respeito, a admiração
que você expressou por mim e que eu tenho por você igualmente, em que pese as distâncias, né, do tempo e geográficas. Muito obrigada pelo carinho, eu me orgulho muito da mulher, da mãe, do ser humano que você se tornou, da profissional que você se tornou. Abraçando a Érica, abraço também as queridas Adriana, Juliana, e vou tentar aqui gastar esses 5 minutos. Bom, eu não sou uma jornalista de educação, propriamente dita, né? Eu caminho para 30 anos de profissão, fortemente dedicado ao debate, econômico e ao tema, às questões de desigualdades, em particular desigualdades de raça, gênero e classe. Então, vejo com muito bons olhos, né, esse foco, né, essa intenção do GEDUCA em debater justamente as desigualdades nesse momento, né, do Brasil. Embora ela seja até uma preocupação tardia, né, faz muito tempo que desigualdade é a grande chaga, né, da sociedade brasileira, é o que nos impede de avançar, seja do ponto de vista econômico, seja do ponto de vista social, de direitos, em todas as dimensões. Não há dimensão que se analise na sociedade brasileira que não esbarre na desigualdade. Por isso, esse tema, né, o tema da nossa conversa é muito instigante. Como tornar mais atrativa a cobertura jornalística sobre desigualdade ou desigualdade? E eu já queria problematizar o atrativa, porque atrativo tem um sentido de inspirar simpatia, né? Ou de despertar interesse. Eu prefiro ficar com esse, nessa nossa conversa, despertar interesse, porque tratar de desigualdade não é simpático, tem muito mais a ver com desconforto, né? E acho importante falar isso, porque é justamente o que incomoda e desvia a sociedade brasileira do debate sobre desigualdade. Ninguém quer se ver como um privilegiado, né, num ambiente de uma sociedade profundamente desigual. Nós que atuamos, no meu caso particular, em grande imprensa, né, na chamada mídia comercial, de escala, de massa, a gente tem uma responsabilidade muito grande em tratar desses temas dando nome aos bois, dando complexidade à cobertura e ao tema, ainda que ele crie muito desconforto, e cria. Eu sou aqui prova viva, né? Sou a materialização de alguém que cria desconforto, especialmente no trato, e quase diariamente, das questões de desigualdades raciais, de racismo, objetivamente, né? Já que eu falei em nome aos bois, de racismo, de machismo, de patrimonialismo, de elitismo, e acho que o jornalismo precisa encarar muito seriamente essas dimensões. Nós precisamos nos olhar no espelho para tratar seriamente, com profundidade e com a seriedade que esse assunto demanda, né? Eu fiz aqui algumas anotações mais soltas, e a primeira dela é esse desconforto que precisa ser criado. Então, não será uma cobertura agradável, né? Não será uma cobertura agradável para quem lê sobre desigualdade e é vítima dela, e tampouco pode ser uma cobertura agradável para quem é agente ou figura privilegiada desse ambiente de desigualdade. Então, acho que esse é o primeiro ponto. Segundo ponto é a complexidade, né? Não é uma cobertura simples, não é uma cobertura, uma abordagem unidimensional. Ela tem várias interseções, vários fatores que atuam, né,
e que precisam ser exibidos nesse ambiente de desigualdade. Se a gente falar de educação, não é só sobre escola, professor, remuneração de professor, evasão, fenômenos que cercam, né, o debate de educação. Tem a ver com condições de moradia, tem a ver com nível de renda, tem a ver com insegurança alimentar. Ih, já gastei os 5 minutos, que loucura. Bom, vou gastar mais dois aqui, tá, gente? Tem a ver com questões de segurança alimentar, tem a ver com inserção do mercado de trabalho, né? Tem a ver com acesso à saúde, tem a ver com acesso ao transporte, com liberdade de ir e vir. Então, todas essas camadas, elas têm a ver com raça, né? Tem a ver com religião, tem a ver com orientação sexual, com identidade de gênero. Tudo isso, todos esses fatores, isoladamente convergentes, misturados, eles afetam, por exemplo, desempenho, rendimento escolar. Então, é absolutamente fundamental que a gente tenha a dimensão dessa complexidade, apresente essa complexidade e, Érica falou, importantíssimo, sobre o jornalismo de soluções. Eu acho que esse é um debate fundamental. Apontar soluções, e até tinha notado isso aqui: não é só sobre diagnóstico, não é só sobre denúncia, é sobre proposta. Mas é importante levar em consideração a importância, a relevância da diversidade na proposta de soluções, porque nós temos uma gama de acesso, de produção de informação e de dados que são muito consistentes na direção de apresentar os diagnósticos, mas temos, via de regra, um vício, né, de ouvir sempre as mesmas pessoas e destituir de potência, de capacidade, de engenhosidade, de propostas de política, de participação no debate democrático, quem está efetivamente envolvido nele. Então, onde estão os educadores negros? Onde estão as mulheres negras educadoras, assistentes sociais, outras dimensões? De modo geral, há uma certa sobre-representação de especialistas, de gabinetes e de autoridades, que são e que não representam minimamente a complexidade e a diversidade da sociedade brasileira. Então, no eixo de apresentar soluções, essas soluções têm que ser igualmente complexas, amplas e democráticas. E, por fim, eu queria chamar a atenção para também a disputa política que existe nesse debate sobre desigualdade. De modo geral, há uma tendência a classificar de ativismo tudo que não é proposta, ideias, defesas, correntes liberais. E, na verdade, a gente está falando de uma disputa política, né? E a crítica ao liberalismo não pode estar subordinada, a ele, né? Há que se ter algum tipo de equilíbrio, porque muitas coberturas já partem da desqualificação a partir de uma reflexão, de uma proposta mais crítica. Por fim, não é um debate exclusivamente orçamentário, é um debate também de qualidade de política, de foco e de compreensão, de novo, da complexidade embutida. Então, eu acho que eu vou ficar por aqui, Fábio, mas tentando adentrar aí um pouco mais de profundidade nessa ideia de combate, de enfrentamento às desigualdades sob a ótica da nossa profissão. Obrigado, Flávia. Vamos tentar extrair um pouco da sua experiência, 30 anos de experiência, nos próximos minutos. Juliana, por favor. Eu acho que está Está sem mutado, áudio. Juliana.
E eu já tinha sido alertada disso, né? Mas enfim, vamos lá. Bom dia para todo mundo de novo. Obrigada, Fábio. É uma mesa de celebração, né? Entre essas mulheres aqui que se reverenciam e que, enfim, a gente se identifica aí nessa cobertura e nessa busca, enfim, por tratar também dos temas, né? A partir desses lugares de percepção feminina, mas muito diferente, né? Com perspectivas e experiências e trajetórias muito diferentes. Eu acho que esse encontro aqui, sem dúvida, muito rico. O GEDUCA, sou fã do congresso, então a alegria está aqui, gente. Vamos lá. Respondendo essa pergunta do Fábio, eu acho que é interessante a gente começar falando que tem uma diferença entre noticiar, né, as desigualdades e fazer uma cobertura contínua de desigualdades, né? A Gênero e Número surge com essa proposta. Eu sou diretora da Gênero e Número, né, uma organização que trabalha buscando a partir de dados, mas não apenas necessariamente. A gente, né, também olha para as fontes qualificadas, e eu vou falar um pouquinho, inclusive, disso, do que são essas fontes qualificadas. Mas a gente parte da análise de dados e dessa busca por trazer esses dados de desigualdade, principalmente, né, e de iniquidade de gênero, de raça. Quando a gente fala de desigualdades assim no Brasil, tem muito essa perspectiva da renda, obviamente, fundamental, central, mas a gente tem outras desigualdades profundas que, inclusive, reforçam, né, e mantêm essa estrutura que é tão opressora para muitos grupos, para basicamente a maioria da população, né? Então, é importante falar sobre o que a gente faz para dizer que a gente se posiciona de uma forma diferente nessa proposta de cobertura. A gente faz uma cobertura contínua das desigualdades, porque quando a gente fala de gênero e raça no Brasil, a gente está falando de desigualdades. Então, vamos partir daí, né, para quando a gente decidiu colocar gênero e número, né, no mundo há 5 anos, e muito orgulho assim de a gente ter caminhado nesses 5 anos aprendendo, né, e experimentando e buscando essa cobertura. Que aí, como me identifico muito com a fala da Flávia, assim, que não é uma cobertura prazerosa, né, de forma alguma, é uma cobertura, nossa, que nos custa muito diariamente, mas ela tem um propósito, tá? Então, é isso que eu acho muito relevante trazer aqui, considero muito relevante, que é a cobertura de desigualdades, ela não pode ser só noticiar, né, como a gente vive num país, enfim, né, que não oferece condições dignas para tanta gente, né? A gente não pode falar só sobre a falta de acesso à saúde de tantas mulheres que têm, enfim, a diferença entre acesso, por exemplo, vou dar aqui um exemplo, é cotidiano, né? De diferença de acesso de mulheres brancas e mulheres negras aos serviços de saúde quando elas vão fazer, né? Nem que seja um parto, a gente nem precisa falar de aborto, que é um tema, né, que desperta tanta polêmica, mas assim, se a gente falar de parto, a gente já vai ter uma imensa desigualdade no acesso à saúde de mulheres brancas e mulheres negras, né? Então, assim, quando a gente se posiciona como uma organização que vai fazer uma cobertura das desigualdades, acho que a gente tem muito essa confiança e essa segurança de dizer que a gente não vai relativizar, né, esse cenário. E entendo que a gente surgiu com essa proposta, com esse posicionamento importante, né? Porque quando a gente tem uma grande mídia, enfim, que fala hoje das desigualdades, né, de uma muito mais pautada assim por um discurso também de direitos, e isso é uma grande conquista, né, dos movimentos sociais, dos movimentos de mulheres, dos movimentos negros, do movimento indígena. A gente tem uma mídia assim hoje mais atenta, uma grande mídia. Mas é isso, as grandes pautas, a gente fala para onde, quem é essa audiência da grande mídia, né? Ainda é, né, esse grupo dominante, né? Esse grupo que a gente está falando de pessoas brancas com acesso à educação, com uma renda mais elevada. Isso se a gente falar de jornais e de TV. Quando a gente fala de internet, né, de mídia digital, a gente tem um outro contexto. E isso é muito interessante, né? Porque nos últimos 20, 30 anos, com a ascensão da classe C, com a distribuição da internet, a gente tem aí um outro cenário de acesso à informação. E aí, o que que a gente, então, a quem a Gênero e Número se destina, né? Como é a nossa cobertura? Primeiro, uma cobertura que se propõe ser reflexiva, né? Promover
essa reflexão, na verdade, assim, uma cobertura de análise de dados que se propõe a gerar reflexão. Partindo do ponto que, assim, não, a gente não pode relativizar e muito menos naturalizar desigualdades, embora elas estejam no dia a dia, né, em cada esquina, em cada sala de aula, em cada estrutura de partido, elas estão, né, as desigualdades, enfim, é isso, a gente é um país extremamente desigual. Mas como é que a gente vai, e aí também gosto do termo que a Flávia usou ali no fim, que é como a gente vai enfrentar isso? Não tem nenhum problema, né, na minha opinião, em a gente se posicionar dessa forma, que a gente vai enfrentar essas desigualdades. Afinal de contas, a gente não compactua, né, que esse é o melhor cenário. E não tem nenhum problema também, assim, né, não é uma... enfim, né, não traz uma questão ética, e isso acho que é mais importante do que nunca hoje em dia, jornalistas se posicionar, né, a favor de uma igualdade, de uma equidade. Por quê? Porque a gente vê diariamente que as iniquidades e as desigualdades, elas têm um efeito nefasto, né, sobre as nossas vidas, mas principalmente sobre a vida de quem sofre essa opressão de uma forma mais direta. Tem quem não concorde. E aí é que tá, a gente vai dialogar com essas pessoas que não concordam? Como é que a gente vai propor essa cobertura? Então, eu diria que a cobertura do Gênero e Número, antes de pensar em formatos, que a gente tem essa complexidade, né, de usar os dados e analisar os dados, mas como é que a gente vai falar deles? Então, antes de a gente propor formatos, se a gente vai distribuir em visualização de dados, se a gente vai trazer um vídeo, se a gente vai trazer uma reportagem, a gente pensa, né, como é que a gente vai promover uma reflexão? E aí eu entendo que a gente vai promover essa reflexão mudando um pouco essa narrativa, né, primeiro, assim, sobre as desigualdades, falando sobre elas, sobre os impactos, sobre as consequências que a gente tem, né, na vida. Então, qual é o problema de a gente ter uma subrepresentatividade feminina na política, né? Qual é o problema de a gente não ter, de a gente não ter auxílio, né, emergencial na pandemia para as mães solo ou, né, não, as mulheres que têm filhos não conseguirem acessar isso, né? Como é que isso impacta no acesso à educação da criança que ficou em casa, né, e não tem como, não tem cuidadora, não tem como, não tem como assistir a aula online? Então, esse contexto que a gente busca explicitar, a gente constrói, né, com reportagens, mas principalmente... adaptando essa cobertura, né, muitas mídias, assim, a gente faz, tem um portal do Gênero e Número com a reportagem, tem as visualizações de dados que vão destrinchar um pouco esses dados e tentar atrair, né, essa audiência em diferentes plataformas com aquela imagem, mas aquela imagem está contextualizada na reportagem, né? A gente tem a proposta sempre de diálogo, então acho que ampliar esses diálogos com quem está pesquisando esses assuntos, para que tenha também essa perspectiva, né, que vem de diferentes lugares, de vozes convergentes, desculpem, mas que estão não estão só na mídia, não é só a fonte oficial, não é só, né, quem está na Secretaria de Educação, no Ministério da Educação, mas quem está atento a esse tema com essa proposta de destrinchar, né, a desigualdade. E aí, sobre isso, acho que tem outro ponto importante sobre tornar a cobertura mais atrativa. E aí, mais atrativa no sentido de ser, gerar uma reflexão mais aprofundada também. Que é, assim como na cobertura, né, da pandemia, a gente tem uma, acho que uma ética, assim, não ouvir negacionistas, sabe? Não dar espaço para quem nega, né? Para quem vai, digamos, aprofundar esse buraco onde a gente se encontra. Então, eu entendo que na cobertura de desigualdades, a gente também não deveria, e na Gênero e Número a gente realmente não dá espaço a quem naturaliza ou quem compactua com estruturas que reforçam as desigualdades. Então vocês são uma mídia parcial. Gente, a gente é uma mídia extremamente posicionada, porque é assim que a gente entende que precisa ser nesse país, né? Agora, tem espaço para fazer isso em todos os lugares? A gente sabe que não. E a gente dialoga com a grande mídia ainda assim, mas a gente dialoga desse lugar, com muita tranquilidade e muita segurança, né? Então, eu acho que é isso.
que a gente, para começar também esse diálogo, então acho que o formato é importante, alcançar os públicos sabendo que a gente não pode, né, pensar apenas em manchete de jornal, a gente tem que pensar nos, nas diferentes mídias, como a gente vai alcançar e dialogar com um público diferente, mas promovendo reflexão e, por último, de uma forma propositiva. Então, a gente também não fala só de problemas, a gente busca muito falar dos protagonismos, isso é uma coisa muito importante na cobertura de gênero e raça, né? Mostrar que, né, existem pessoas fazendo coisas incríveis com, né, condições muito, assim, que não dariam, né, para elas terem visibilidade, mas a gente pode dar essa visibilidade. E é importante porque as soluções estão aí. Então, as mulheres de Paraisópolis que se organizaram lá e fizeram, né, uma rede incrível durante a pandemia, resolveram, de fato, ali alguns problemas locais, né, num nível muito local, obviamente, mas tudo isso a gente entende que é muito importante mostrar, inclusive para descentralizar esse olhar, né, descentralizar esse olhar de onde estão as soluções, na política central, políticas públicas importantíssimas, mas no momento em que a gente não tem um discurso a favor da equidade, diariamente a gente tem que mostrar onde essa construção pode acontecer. Então é isso, gente, vamos aí para o debate. Obrigado, Juliana. A Adriana, acho que ia falar isso, levantou a mão. Eu queria, não, em algum momento, comentar a fala, as falas delas, que são, foram muito importantes, assim, tem pontos muito, pode mandar realmente a bala, Adriana, cruciais. Bom, eu acho que as três, a Juliana, a Flávia e a Érica, tocaram primeiro em pontos essenciais, né, da cobertura, do que a gente precisa fazer do nosso lado para melhorar essa cobertura. Então, jornalismo de solução é uma coisa que também a gente não tinha nome para isso, mas acho que alguns de nós sempre defenderam, né? E isso que é muito importante a fala da Érica, de que quando você apresenta só o diagnóstico é uma cobertura incompleta, né? Você tem que apresentar também caminhos para chegar, né? Para a gente mudar essa realidade do Brasil. Depois a Flavinha falando sobre a diversidade, a importância da diversidade, né, de vozes, na cobertura, né, você ter uma cobertura que traga representatividade, né, da diversidade, represente a diversidade do Brasil, que a gente tem no Brasil, né, ouvir vozes, menos gabinete, né, e mais vozes que vivem a desigualdade, né. E eu acho, a Juliana também, né, não dar voz ao negacionismo. Eu acho que a gente, esses três pontos, eles têm a ver com o que eu tinha dito no início, que é você, que é ver o outro lado também, que é além da gente melhorar a nossa cobertura, a gente despertar nos leitores, nos ouvintes, né, nos telespectadores, um interesse por entender melhor a sociedade e colocar em prática essas soluções, participar, né, da democracia diária. A gente não tem no Brasil uma consciência de coletividade, a gente tem muito pouco isso ainda, melhorou demais, mas a gente ainda tem pouco. A gente não tem uma, eu acho também no Brasil, que é uma coisa que deveria ser despertada na escola também, a coisa da participação. A Flavinha falou de ouvir mais mulheres negras, mais educadores negros, né? As pessoas não se sentem representadas na imprensa, né? Você tem muitas vozes de gabinete que não dialogam com o público não se sente ouvido e nem a sua voz não está representada na imprensa, que eu acho que é muito importante também, e isso tinha que começar na escola com esse estímulo à participação democrática diária. O brasileiro, muitos brasileiros acham que democracia é só o voto. Democracia é todo dia, democracia é você ouvir as crianças nas escolas, né? Se a gente pega também o exemplo da Malala, no Vale do Swat, eles criaram um conselho de crianças, de alunos, começou com as meninas lá da escola dos Yaudin Uzafzai e passou depois para outras escolas. E o que eles faziam? Eles discutiam justamente a desigualdade da educação, o que eles precisavam naquele lugar tão isolado que eles viviam, e faziam uma ata de crianças, não tinha participação de adultos, uma ata
dessas necessidades que eles mandavam para o governo, né? As crianças, muitos colegas, já ouvi muitos colegas dizendo que não, que criança, não gostam de entrevistar criança. A criança é a coisa mais pura, né? Mas ela fala o que está ali sem filtro, né? O que ela está vivendo naquele momento. Então a gente precisa despertar também trazer a sociedade pro, perto do jornalista, né? Que a sociedade veja os jornalistas como aliados, né? É, então isso é importante que elas vejam solução na cobertura, que elas tenham suas vozes ouvidas, como a Flavinha falou, e também a questão de não dar voz ao negacionismo. A gente tem essa loucura hoje que é achar que se você não dá voz para todo mundo, é censura. De novo, notícia falsa não é notícia. Portanto, informação falsa não pode ser dada, porque ela não é informação. Ela é só uma mentira. Então, isso não é censura, né? E tem uma outra questão que eu acho que a gente se esquece, que é, no código de ética dos jornalistas brasileiros, está, é dever do jornalista, eu vou ler aqui, opor-se ao arbítrio, ao autoritarismo e à opressão, bem como defender os princípios expressos na Declaração Universal dos Direitos Humanos, né? O jornalismo é um serviço de interesse público. Então, a gente precisa ter isso em mente. Você não dar voz a negacionistas, a mentirosos, né? A informação, não divulgar informação falsa, é um dever nosso, né? E se a gente, você, como a Érica falou, né, da gente ter uma, apresentar um lado, ou mesmo a Flavinha também falou disso, né, qualquer tem uma tendência de classificar de ativismo tudo que não é liberal, toda crítica ao liberalismo, né, e não pode. Se a gente, é nosso papel também, como está no Código de Ética do jornalista, também lutar, né, se colocar contra o autoritarismo, pela liberdade, pela informação correta como direito humano, como expresso na Declaração Universal dos Direitos Humanos. Então, isso também não é um viés, né, você dá mais valor para um lado ou dá mais voz para um lado. Você tem que dar voz realmente ao que é certo, e a gente tem uma responsabilidade nisso expressa no nosso Código de Ética. Boa. É, Flávia, você está mutada. Flavinha está sem som. Ué, mas sou eu? Pronto, voltou. Agora ah, tá, mas não era eu, não. Era da Ilha. Ah, tá bom. Não, a Adriana deixou um gancho que eu queria remeter à fala da Julie, porque ela falou em mídia posicionada, né? E eu ando me batendo muito com essa ideia do jornalista ativista, com o qual me identifico, inclusive, não há nenhum problema em ser jornalista e ativista, porque todos somos, né? Toda a mídia é posicionada. A questão é que há uma disputa por hegemonia e um pensamento liberal hegemônico tenta rotular os demais como ativistas e posicionados. Mas, na verdade, hashtag, somos todos ativistas. De um lado, ativistas liberais, de um outro lado, ativistas progressistas, ativistas contra ou a favor das cotas, ativistas contra ou a favor, ou mais engajados ou menos engajados com participação política, por exemplo, das mulheres, por equidade de gênero, mas somos todos engajados. E eu acho que isso é importante, a gente se despir da ideia de que neutralidade é ser liberal. Liberal no sentido conservador do termo, né? No sentido brasileiro, e não no sentido americano, que é exatamente o contrário. Mas eu não quero esse fardo para mim. Acho legítimo defender posição de mercado, da escola de Chicago, da velha escola de Chicago, né? Porque nem a nova escola de Chicago é tão liberal assim, ao que me conste, mas eu acho que a gente precisa encarar com seriedade que há uma disputa
ideológica e hegemônica que tenta esmagar os que pensam diferente desse status quo. E isso não nos representa, entende? Exatamente. Como a Ju falou em mídia posicionada, somos todos posicionados. Não é a gênero e número. E tem uma questão geral, que é essa questão de lutar pela liberdade de acesso à informação contra o autoritarismo. Isso não é exatamente se posicionar, é a nossa tarefa como dever. Jornalista. É dever. Né? Então, se a gente se posiciona contra o autoritarismo, sim, é claro que a gente se posiciona, é nosso dever se posicionar pela liberdade de imprensa, pela liberdade de acesso à informação e contra o autoritarismo. Isso é parte, vem com, comes with the job, como eles falam em inglês, né? Vem com nossa função, é parte da nossa função. É nosso dever e nossa salvação, como diriam os católicos. Isso, exato, isso aí. Tá, tem um ponto que eu acho muito interessante também aí, né, do nosso trabalho nessa cobertura, que é, embora tenha essa perspectiva de mídia tradicional, mídia independente, a mídia ativista, enfim, eu vejo uma coisa muito positiva, que é uma disposição de colaboração, né, entre os jornalistas, entre as pessoas que estão nas diferentes mídias aí. E eu falo isso porque na nossa produção, a gente é uma produção, né, um público, uma mídia, digamos, de nicho, né, nessa leitura assim, de onde estamos enquanto organização. Mas é uma mídia de nicho que, né, toda hora a gente tem nossos conteúdos e dados repercutidos ou pautando outras mídias. E não é assim, de uma forma muito superficial. Muitas vezes, por meio de parcerias, né, dos grandes veículos. Quando a gente fala dos grandes veículos, são de alcance nacional. Não são só jornalistas que se, né, reconhecem e se colocam assim como, ok, sou jornalista ativista, como a Flávia, com quem a gente tem, por exemplo, um excelente diálogo e já trocamos, né, já pesquisas que a gente lança, a gente comunica e sabe que a Flávia vai ter interesse, mas não é só esse perfil. Tem um perfil de jornalista que não é, né, que não está sempre ou abertamente ou o tempo inteiro, né, nos debates ali, defendendo, né, um jornalismo mais assertivo, no, como a gente fala, afirmativo, né? Mas ainda assim, esses jornalistas e essas jornalistas, elas também se interessam por esse tipo de recorte que a gente faz na cobertura de desigualdade, falando de gênero e raça. E eu entendo que isso é um reflexo também do que a sociedade quer ouvir, né? Porque é isso, não é o jornalista ou a jornalista que vai sair dali e que vai para um encontro, né, de mulheres, ou que vai para, enfim, uma, né, assim, contribuir com essa pauta na construção de uma agenda, mas há um jornalista que entendeu que isso é importantíssimo para o trabalho que faz, né, para o dia a dia e para a forma como a gente precisa reportar esses temas. Então, eu fico feliz também de ver que existe na cobertura um amadurecimento dessa percepção do que é importante, e falo isso até baseado, enfim, aqui vou dar um exemplo, tem vários exemplos, mas na cobertura de 2020, a gente viu de saída, né, das eleições, os jornais grandes, jornais de alcance nacional, falando da representatividade na candidatura, né, das candidaturas de mulheres negras, homens brancos, homens negros, enfim. Essa era uma pauta que ia sair lá para o meio da cobertura, sabe? Foi uma pauta que começou a cobertura de política também. Quando o TSE fechou ali, né, a data, encerrou a data das inscrições da cobertura, a gente teve esses dados repercutindo. Eu também entendo, na cobertura, por exemplo, de educação, a gente já consegue olhar, eu falo a gente, né, como classe, já consegue olhar, como a Flávia pontuou, não só para a escola, né, mas para esse entorno e para as outras questões que interferem e que fazem parte dessa cobertura. E, enfim, né, eu acho que sobre isso, até eu estar aqui nessa discussão, é muito reflexo disso também. A gente não cobre educação com tanta ênfase quanto a gente cobre direito das mulheres, das pessoas LGBTs,
né? Mas a gente fala sobre acesso à educação, a gente tem pautas relevantes sobre isso, sobre nome social nas escolas, né? Sobre como a gente consegue, como os movimentos, enfim, né? da própria ideologia de gênero, como isso afeta toda a educação das crianças. E é isso, gente. Eu acho que esse caminho da articulação é importantíssimo para essa cobertura mais atrativa. E também destacaria a colaboração, né? Que a colaboração entre jornalistas, sabe? Independente dos veículos, assim, há espaço para isso. Várias vezes a gente já conseguiu, até em veículos mais ditos conservadores, falar sobre gênero e raça. Então, acho que isso é para os jornalistas e jornalistas que estão aqui acompanhando, acho que isso é um ponto, sabe? A gente pode e deve tentar colaborar. Legal. Só para posicionar, assim, a gente pensou nessa mesa justamente que a Associação de Jornalistas de Educação, mas a gente achava que dá para ter inspiração de, né, não só da educação, para cobrir melhor a educação. Então, por isso que a gente chamou, né, uma mesa tão variada aqui nesse caso. Érica, acho que, né, todo mundo meio tocou aqui um pouco do jornalismo de soluções. No chat também tem gente ali muito interessada nisso. E você, né, você aplicou isso na prática no índice que você fez na Folha. Não venha colocar isso não no meio. Então, eu queria que você contasse um pouco, assim, o que você, a partir desse conhecimento novo, né, que você teve e tal, o que você acha que os achados que você teve, o que você fez diferente, que você não teria feito na construção desse índice que você, né, que ajuda aí a entender a desigualdade no país? Tá, é bom ponto. Eu acho que foi um pouco consenso, assim, da equipe porque foi assim, primeiro veio a ideia de fazer um índice, né, com esse propósito, tentar olhar as desigualdades com um olhar mais regional, né, e uma forma de viabilizá-lo, eu soube desse edital da Fundação Gabo e, enfim, já comentamos aqui, né, recursos são cada vez mais escassos, né, na nossa área, e, enfim, a Fundação Gabo estava com o edital aberto, envolvia uma bolsa, né, um financiamento para um apoio, né, para ajudar a fazer reportagem e tal. Eu fui ler o edital e pensei, bom, eu acho que... E eu, para ser sincera, eu não conhecia o termo jornalismo de soluções. Eu acho que a Adriana falou um pouco disso. Uma questão que a gente, vários de nós, acho que já nos preocupávamos, mas realmente essa formatação, né, de colocar... De dar nome ao boi, né? Tipo, de criar uma expressão é uma coisa relativamente recente e é de fato, né? Esse tema surgiu com, são três jornalistas americanos, uma delas, estou tentando lembrar, eu lembro do primeiro nome dela, Tina, não estou lembrando do sobrenome, que é uma jornalista bem famosa, ganhou o Pulitzer. Aliás, ela fez uma matéria muito interessante falando sobre uma área que, enfim, não é muito a minha área de saúde, mas do progresso que o Brasil fez aí na década, nos anos 2000, né, para viabilizar o tratamento para AIDS e como que isso teve um impacto super positivo. Ela fez uma capa, acho que da revista do New York Times sobre isso, e essa matéria é uma das matérias que eles mostram como um exemplo muito bem feito de jornalismo de solução, né? Então, se tinha um problema grave e como que um país estava sendo bem sucedido numa política pública enfim. Então, esse é um dos exemplos que eles dão. Mas, para ser sincera, assim, acho que é algo que a gente já fazia, acho que a gente conversou um pouco sobre isso, né, o Fábio, durante, que a gente faz, acho que os veículos, de forma geral, procuram fazer isso. Então, sai o IDEB lá anualmente, a gente faz uma matéria sobre
os estados que estão indo melhor, né? Ou a gente destaca, a gente menciona, mas não, assim, tem uma cobertura mais sistematizada sobre isso, como a gente tem, por exemplo, para outros outras questões, né? Então, por exemplo, em economia ou em educação, né? A gente tá muito atento ali aos problemas que vão surgindo, né? A questão, falta merenda escolar, ou professor, e para soluções? Eu acho que o que me chamou um pouco no início, assim, me deu uma sacudida, foi assim, eu tenho um olhar tão atento para isso, como é o meu olhar para outras questões. Aí vai um pouco do que a Flávia falou, né? Porque assim, os nossos vieses todos nós temos, né? Mas a gente muda também, né? O jornalismo evolui, a gente amadurece, e eu acho que é importante, a sociedade muda, as demandas estão aí mudando todo o tempo, alguns problemas são muito antigos, mas vão ganhando novas facetas, você tem representatividade muito maior hoje, acho que um impacto muito maior hoje de outros movimentos, novas vozes surgindo. Então, assim, o que eu acho que me tocou no início foi assim, o quão atenta eu tô para esse outro lado da questão, né? Eu cubro questões sociais há muitos anos, assim, mas com que frequência que eu busco olhar para que pode estar funcionando, né? Localmente, a Juliana deu um exemplo aí, né, as soluções que foram encontradas durante a pandemia. O outro projeto que participou com a gente desse curso, né, dessa formação da Fundação Gabo, era um projeto sensacional. Talvez, Fábio, talvez eu lembre melhor do que eu, porque eu sou uma eterna caduca, mas é um laboratório, né, onde o jornalismo do Rio, que funciona, é na favela, é na Maré, Fábio, você Na lembra? Maré, E Data Lab, eles né? estavam olhando para a questão. O nosso projeto era o índice, o deles era como resolver a questão de fome, né, de insegurança alimentar. Mas também olhando para a solução, ou seja, o problema existe, a gente sabe o que que tá funcionando. Assim, no índice, como que a gente tentou incorporar, né? A gente primeiro tinha que olhar os resultados, ver quem estava indo bem, os estados que tinham os resultados melhores, piores. Houve surpresas, né? Quando a gente elaborou o índice, a gente teve que entendê-las enfim, tentar chegar a um diagnóstico mais próximo possível. Não, como eu disse, assim, é um trabalho em andamento, mas eu não sei se a gente teria buscado, por exemplo, a gente. O Centro-Oeste, por exemplo, apareceu progredindo mais do que outras regiões. Nesse índice que a gente fez, que veja bem, tem foco em oportunidades. A gente estava olhando para, por exemplo, o segmento de pessoas que têm renda alta, qual a distância, né, entre oportunidades para pretos, pardos, de um lado, e brancos, de outro, no acesso ao topo da distribuição de rendas, ensino superior e longevidade. Então, a gente tinha esse recorte definido de olhar como índice de oportunidade. Então, é importante dizer isso, né? É um enfoque, não vou entrar aqui em detalhes, mas que também traz limite, tem vantagens e desvantagens. Então, assim, por exemplo, essa questão do Centro-Oeste, quando a gente viu, nossa, o Centro-Oeste está indo bem, mas por quê, né? Não, é crescimento econômico? Então, aí a gente começou a tentar olhar as questões. Eu acho que uma parte substancial da questão é crescimento econômico, uma região que foi melhor do que a média, né, do país nos últimos 10 anos. Agora, outras questões. Você tinha algumas iniciativas em universidades federais do Centro-Oeste que a gente não conhecia, a gente simplesmente não sabia, por exemplo, de acesso ao ensino superior, cotas específicas para quilombolas, e aí nisso a gente foi descobrindo outras questões, mas é como é difícil mensurar isso na prática, porque por limitações estatísticas do Brasil, que, por exemplo, os quilombolas, por exemplo, não aparecem na estatísticas do IBGE, no censo. Então, assim, a gente fez essa descoberta, mas
Mas assim, ou seja, não tem uma evidência científica, mas a gente saiu desse processo com uma evidência anedótica de que cotas mais bem reportadas, né? Ou seja, que você tem a cota, seja para ensino superior ou para acho que esse argumento vale para outros reportes, tá? Mas vou falar aqui do ensino superior, que foi o que a gente olhou. Que você tem que olhar para o seu local, para a sua região, e ver como que você pode aprimorar aquela política, ou mudar ou adaptar aquela política, e que isso parece ter efeito. Então, assim, foi um indicativo que a gente teve. Eu não sei se a gente teria chegado nisso se a gente não tivesse sido incentivado a estar olhando para a solução. São conclusões todas muito incipientes, Fábio. Então, assim, isso é um índice que ainda vai ser atualizado. Ele teve de ser concebido e parido durante a pandemia. A gente tinha um prazo muito apertado para fazer as coisas funcionarem. Boa parte desse prazo foi usado pelos economistas que fizeram, foram responsáveis pela metodologia. Então, a gente, para reportagem mesmo, a gente teve pouco tempo, e com limite de problema de viagem, enfim, por estar. Foi um momento bem crítico aí desse ano, quando coincidiu da gente estar em campo. Mas, assim, não sei, eu não sou das minhas três aí co-participantes do painel, eu não sou uma pessoa muito bem articulada. Não sei se eu consegui explicar de forma clara, assim, ou se ficou um pouco confuso, mas eu acho Tá que tentei falar. ótimo. Tá ótimo, Erika. Beleza, obrigado, foi ótimo. Gente, impressionante, mas já quase foi o tempo nosso aqui. Então, para a gente não estourar muito, um minutinho de cada, para de repente comentar uma outra coisa aqui que a gente tenha falado, que vocês tenham comentado e tal. Começando pela Adriana de novo, por favor. Obrigado, Adriana. Obrigado. Bom, já agradecendo todo mundo, foi acho que um debate fantástico. Então, agora um minutinho para a gente fechar para cada um. Eu acho que a mensagem que eu gostaria de passar aqui dessa minha experiência é que a gente precisa pensar em como melhorar a nossa cobertura e também como engajar o público, né, para que as pessoas entendam a importância da informação como um direito, para que as pessoas entendam que é importante se informar-se, consumir a informação, mesmo que ela seja desconfortável, como disse a Flávia, que elas entendam a informação como uma forma de tomar melhores decisões nas suas vidas, isso é muito importante, né? E também de se engajar, de fazer parte das soluções, né? A gente faz a nossa parte como jornalista e a gente precisa trazer de volta o público, né? Para entender e valorizar a informação como um direito humano, que é, e como uma ferramenta que ajuda as pessoas a tomar decisões mais acertadas nas suas vidas, né? E também, não só nas suas vidas privadas, mas também na sua comunidade. Eu acho que é isso que é a minha experiência também, né? Essa coisa de você plantar sementinhas também no, nas novas gerações, né? Voltar à leitura, a gente precisa estimular o hábito de leitura, não só de livros, mas também de jornalismo, nas novas gerações. Isso é muito importante hoje. Beleza, obrigado, Adriana. Érica, seu minutinho final. Bom. Bom, Adriana, seu livro é maravilhoso. Eu queria também dizer isso, tá? Já foi lido aqui em casa pelo meu filho mais velho. E muito, enfim, parabéns. Faça outros. Obrigada, obrigada. Um beijo grande. Eu acho que, assim, acho que eu queria terminar com essa mensagem de que acho que a gente tem que estar pensando e debatendo, discutindo muito esse desafio. Assim, a gente, acho que ficou claro aqui o que sai para mim dessa balanço aí do nosso debate, é que nós, acho que nós jornalistas, a gente sabe, né? Você não tem claro um mapa completo, mas a gente tem boas dicas de como melhorar a nossa conexão com a audiência. Então, passa pelo que a Flávia falou de
você ouvir, você ser mais plural na cobertura e as pessoas se identificam quando, né, existe um efeito conhecido e reconhecido de que identificação é importante, então as pessoas têm que se ver e se sentir representadas. Tem a questão do jornalismo de soluções, que a gente falou, acho que o nosso desafio é uma forma de sistematizar isso, que isso seja automático, né? Assim como era automático ouvir sempre as mesmas fontes, você tem que fazer uma matéria de economia, então você sabe, você tem 5 ou 10 pessoas que estão ali no seu rol, na sua agenda, e você vai ligar para essas mesmas 10, é quebrar esse paradigma, né? E saber se você está falando de problema, sempre pensar, tem alguma coisa importante que eu possa investigar sobre a solução para isso? Será que não tem uma notícia também aqui? Então, eu acho que o nosso desafio é sistematizar o que a gente já sabe que ajuda a nos conectar com a audiência para temas como o da desigualdade. Beleza. Flávia. Olha, vai parecer engraçado o que eu vou dizer. Primeiramente, eu queria agradecer a Janduca, a Fábio, Camila, pelo convite. Foi realmente uma alegria estar com essas mulheres que eu admiro, volto a dizer, admiro, respeito e acompanho. Não é trivial, né, a gente ter uma mesa composta por mulheres diversas, e acho que esse é muito o caminho, né, do jornalismo, mais do que do jornalismo da sociedade brasileira que acredito. Mas, como provocação final, vai parecer engraçado, mas eu acho que a gente tem que adicionar diversidade na cobertura jornalística, ou diversidade, ou debate, ou a reflexão sobre desigualdade, como orégano na pizza. Não é só sobre... Não é só sobre escrever sobre desigualdade, é sobre adicionar desigualdade a tudo que a gente escreve. Então, o debate orçamentário tem que ser atravessado por essas reflexões de desigualdade. Em que medida ele se presta a combater ou a perpetuar desigualdade? O debate sobre transporte, sobre meio ambiente, sobre participação política, sobre eleições. Então, tudo vai precisar ser envolvido, né, adicionado, misturado a essa reflexão sobre desigualdade, que eu volto a repetir, é a grande mazela brasileira e a gente precisa combater, porque ela, inclusive, se agravou à luz aí da pandemia, da travessia dessa temporada tão, tão dura, tão terrível. Muito obrigada. Obrigado, Flávia. Vamos ter que encomendar bastante orégano por aí, né? Porque tá faltando, né? Obrigado, Flávia. Juliana. Oi, gente. Então, agradecer também a Adriana, a Érica, a Flávia, né? A Geduca, ao Fábio. Foi muito bom aqui ouvir vocês. Enfim, vamos... É interessante, né? Assim, entender o que é mais relevante, assim, para cada uma das debatedoras aqui. E sair daqui também pensando em como a gente, a partir daí, aproxima, né? Aproxima essas perspectivas do trabalho, o que a gente pode melhorar nessa cobertura. Mas eu, nesse minuto final, eu acho que a gente, na cobertura de desigualdades, assim, é fundamental saber ouvir, né? Esse lugar do jornalismo, que a gente já vem falando há muitos anos, mas que ainda é muito consolidada, né, essa percepção de que, nossa, nós vamos atrás, nós vamos apurar, né, nós vamos... porque a gente conhece que esse relatório aqui é incrível, é fundamental. Imagina, na Gênero e Número a gente trabalha muito com relatórios, né, a gente é fã dos dados do IBGE, a gente trabalha com... a gente produz pesquisas, mas nada disso é mais importante do que ouvir, né, escutar de verdade, se abrir à escuta da sociedade. A gente, eu tenho muita dúvida não, eu tenho um pouco de receio de afirmar assim que as demandas mudaram. Acho que as demandas sempre estiveram aí, né? Muito, muito visíveis, mas não vocalizadas, essas vozes não alcançavam, né, esses espaços
de os espaços midiáticos, os espaços de poder, os espaços onde essas demandas poderiam repercutir. Então, era isso, né? O destino era definido da educação e das pessoas, enfim, era decidido ali, né? Por aqueles grupos super privilegiados e os de sempre. Hoje isso mudou, né? Isso mudou muito. E a gente, eu acho que o jornalismo e a cobertura tem muito a ganhar se a gente souber escutar e se abrir verdadeiramente se escuta. Então, acho que temos muito hoje, assim, essa diversidade, essa pluralidade real de vozes e a gente deveria, sim, atentar mais a isso. Então, é isso que eu deixo aqui para a gente fechar. Muito bom, gente. Obrigado todo mundo aqui da mesa, quem acompanha a gente. Só para lembrar que 14 horas tem mais mesa sobre avaliação educacional. E antes de acabar mesmo, a gente falou um pouco aqui de crise de jornalismo, né, falta de investimento. A Geduca está com um edital aberto para ajudar a financiar reportagens especiais sobre educação. Só entrar no site da Geduca e se inscrever. E também a gente vai premiar alguns trabalhos de conclusão de curso de alunos de jornalismo que falem sobre educação. Então, a gente está querendo fazer nossa pequena parte aí para ajudar mais ainda os jornalistas. É muito legal, hein? Muito bom. Então tá, gente. Brigadão e até mais. Tchau, tchau. Tchau. Obrigada, meninas. A evasão escolar já era realidade na educação brasileira antes da pandemia. Com o fechamento das escolas, a situação ficou ainda pior e o percentual de estudantes que abandonaram as escolas aumentou 90% em 2020. 1,38 milhão de jovens em idade escolar abandonaram os estudos no ano passado. Estudantes mais pobres lideraram os índices de abandono. A taxa foi 54% maior entre os alunos das classes D e E na comparação com estudantes das classes A e B. Além da desmotivação com o ensino remoto, problemas financeiros estão entre os principais motivos do abandono escolar em 2020. 7% precisaram ajudar na renda familiar. E os dados ainda revelam fortes desigualdades. Racial. 43% dos estudantes negros manifestaram o desejo de abandonar a escola contra 35% dos estudantes brancos. Renda. 48% dos estudantes de famílias com renda mensal de até um salário mínimo frente à média geral de 40%. Regional. 50% dos estudantes da região do Nordeste manifestaram intenção de deixar a escola frente a 31% na região sul. E por que falar sobre esse problema silencioso? A educação é direito de todos os estudantes e só ela pode levar cada brasileira e cada brasileiro a cumprir seu máximo potencial. A evasão é uma das muitas consequências da pandemia na educação e se não agirmos rápido, pode afetar nosso país por um longo período. A Fundação Lehman tem apoiado redes na retomada das aulas presenciais com segurança, pesquisado soluções que apoiem na recomposição da aprendizagem e em estratégias de busca ativa dos estudantes que abandonaram a escola, além de produzir e disseminar conhecimento sobre como garantir um retorno seguro para as escolas. Para mudar essa realidade, construindo a mudança que o Brasil precisa, cada estudante na escola faz a diferença, pois afinal, toda pessoa é uma potência. Por um Brasil que acredita nas pessoas, por pessoas que acreditam no Brasil. Conheça mais do nosso trabalho em fundaçãolehman.org.br.